Fala aí, André, beleza? Cara, olha, por incrível que pareça, aqui em Albufeira, mano, o que eu mais gosto de fazer é andar aqui nos becos e vielas. Se liga só aqui, ó. Esse bequinho aqui, ele vai dar acesso à Baixa de Albufeira, onde é o centro histórico. Albufeira, o centro velho. E eu gosto de vir aqui dar um rolezinho, não quase todos os dias, mas sempre vim aqui dar uma volta, que é próximo da minha casa aqui, beleza? E por aí, o que que tu gosta de fazer por aí, mano? Vamos trocar essa ideia aí. Falou! Ô, rapaz, muito legal esses becos aí, hein? Show de bola. Eu fui em Albufeira tem uns 2 anos e não lembro de ter visto não. Fui por aí, não passei por essa parte. Mas beleza, então, próxima vez que eu voltar aí, você vai me mostrar toda a cidade. Deixa então um convite aos meus seguidores para acompanhar também o canal do Fê, apesar que já conhece com certeza. Tá mais tempo que eu aí no YouTube. Então, mas de qualquer forma, fica o convite aqui embaixo, o link do Fê, para você acompanhar. E quando for a Albufeira, fala com ele, que é o cara, conhece aí a cidade toda e dá umas dicas para vocês. Fê, grande abraço, rapaz. E nos encontramos mais vezes, vamos combinar mais vídeos juntos, mais temas interessantes. E também deixar a galera escrever aqui embaixo quais são os temas e que vídeos que eles gostariam de ver aqui, brasileiro na Europa e Fê Gourmet. Grande abraço, pessoal. Valeu, Fê. E André Oliveira, beleza, cara? Você sabe que aqui no Algarve, aqui em Albufeira, né, meu? Agora tá um movimento do caramba, meu. E aqui a gente costuma ficar na correria agora, né, meu? Na época do verão, a gente não para, mano. Não tem nem tempo de gravar vídeo direito na rua aí pra mostrar a beleza da cidade, meu. Eu sei que você também tá na correria aí, trabalhando direto. Mas, meu, fico muito feliz aí com essa nova parceria, nós juntos aí. Youtubers brasileiros aí, meu. Você, André Oliveira, o cara do fitness, o cara da correria aí também. E cara, pode contar comigo aqui do Algarve, qualquer coisa, estamos por aqui. Quero agradecer a todos vocês que, meu, que são inscritos do canal do André, que são, que acompanham ele. Sei que muitos que acompanham o André Oliveira também acompanham o Fê Gourmet. E vocês aqui que acompanham o Fê Gourmet, não conheciam o canal do André Oliveira? Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link do canal dele. Se inscreve lá, cara, gente fina, passa várias informações muito úteis para vocês, beleza? Quero agradecer a todos vocês aí que subscreveram o canal, que estão acompanhando nossos vídeos. E fique tranquilo que vai aparecer novos vídeos aí junto aí, eu, André e mais uma galera do YouTube, beleza? Pode ficar tranquilo, deixa eu deixar o cara passar aqui, senão eu vou bater o carro aqui, mano. Tá muita gente aqui em Albufeira, beleza? Pode ficar tranquilo que a parceria vai ser forte aqui entre os youtubers, beleza? Um grande abraço, Deus abençoe sua vida e valeu, galera. Todo mundo junto, Fê Gourmet e André Oliveira junto aqui pra você no YouTube. Falou! E logo, logo, imitando youtubers. E você, André Oliveira, será um dos, dos imitados. Falou? Um abração, cara. Falou!